Olá, estamos no ar com mais um Radar ao vivo pelo sinal digital da TVE, também pelo site tve.com.br. No programa de hoje eu converso com Alexandre Lopes e também Luiz Edson, que já estão aqui, os dois, sobre mais uma edição do Taberna, que é o encontro que reúne admiradores, colecionadores de action figures ou figuras de ação, estátuas, HQs, videogames, cultura pop em geral, e vai rolar muita coisa também nesse encontro do Taberna. Vamos dar aquela passada também na Feira do Livro com a nossa repórter Patrícia Salvadori para saber o que está rolando por lá e para fazer a nossa trilha sonora musical especial do programa de hoje. Estamos recebendo a banda de rock instrumental Esferas Pedras. Vamos lá, galera. We'll be right back.
Tá aí essa sonzeira instrumental da Esfera às Pedras, galera. Que laço, hein? Parabéns, parabéns. Eles vão ficar fazendo a nossa trilha sonora musical do programa de hoje. E agora eu tô recebendo mais uma vez aqui a presença do Alexandre Nunes Lopes e também do Luiz Edson da Silva. O Alexandre já esteve aqui falando com a gente sobre outras edições do Taberna, que é um grande encontro de colecionadores, de estátuas e figuras de ação, né, que são esses bonecos que a gente está vendo aqui. Alguns deles são vários tipos, a gama é enorme, né, Alexandre? É isso, né? Aí. É, são os colecionáveis que o pessoal até fala por aí, agora gourmetizou o termo. Não, é que, na verdade, a variedade aumentou, né? A gente não tem só bonecos, a gente tem peças estáticas aqui, como é o caso da Rey, né, do protagonista da nova série de filmes de Star Wars, né? E uma coleção comemorativa aqui do Falcon, né? Em virtude dos 80 anos da estrela. Da outra vez que o Alexandre esteve aqui, eu comentei com ele, cara, eu era muito fã do Falcon, era da minha época, assim, né? Quando eu era pequeno, tinha o helicóptero do Falcon, tinha... E aí ele trouxe aqui hoje, em comemorativa aos 80 anos, como tu falaste aqui, uma edição especial. Essa não é da época, né? Essa foi de agora, né? Olha aqui, já tô derrubando aqui, problema. Ó. Essa foi uma edição assim, muito pedida, né, pelos fãs, porque, afinal de contas, já fazem quase, não sei, acho que 40 anos que foi lançado o boneco, e foi um clamor dos fãs, atendido pela estrela. Né? E como ela estava relançando muitos itens da sua história, o Falcon precisava ser relançado. Também. Precisava. É. Dessa mesma turma aqui tem os G.I. Joe aqui, ó. Essa é uma edição comemorativa de 25 anos do próprio advento de G.I. Joe, né? Lançado, já que faz... foi uma linha que a estrela lançou também, né? Nesses... nome de Comandos em Ação, né? E aqui, uma coisa mais contemporânea, né? Que é a Michonne aí do Walking Dead, que tá com temporada nova rolando aí, né? Ali do lado a gente tem um novo personagem do Star Wars, que ainda não tá bem popular, assim, né? É, para representar aí as garotas, né? Star Rey, Wars, tá, né? Certo. É, com a Rey. Com a Rey, com a Rey. De volta no próximo. E o Edson filme. Trouxe também aqui, ó, em homenagem à rapaziada das Esferas Pedras aqui, ó. Um Hendrix, pegar a guitarra ali, ó, a guitarra desse festival aqui, que foi o Festival de Monterrey, a guitarra que tá paradinha ali, ó, Xandão, pega ali para nós. Aqui tem ali, ó, o Hendrix tocando fogo na guitarra. A clássica cena dele, tocando fogo na guitarra. Essa é uma edição especial, Edson? É exclusivo da FAI, é uma empresa... americana que vende exclusivos dessa linha de Funko Pop, que é uma linha tradicional que o pessoal coleciona bastante, né? Que é uma coisa mais toy art, assim, mais toy, né? Art, exatamente. Isso, mais toy art, figuras, né? Mais estilizadas, e não é à toa que o nome é pop, porque eles têm, têm licenças de tudo que tu imaginar em cultura pop, séries, animações, filmes, enfim, é muito grande, realmente aí. É uma série, não é à toa. E a linha musical eles estão lançando bastante agora. Coisas contemporâneas também, contemporâneas, né? Também. Isso tem um apelo muito grande, assim. E é a gente até fez uma edição do Taberna lá no Bomba Burger, porque a gente sempre escolhe um tema e foi pop, né, dessa vez. Então, todos os colecionadores, pelo menos, que às vezes ele tem um foco específico na sua coleção, ele abre, às vezes, pro pop, que é muito atraente, assim, visualmente é muito interessante. Né? Então, nesse domingo vai estar rolando pela primeira vez no Centro Municipal de Cultura, que fica ali na Avenida Érico Veríssimo, aqui em Porto Alegre, para quem popularmente conhece, né, é o Teatro Renascença, ali no Hall, vai estar rolando pela primeira vez, então, o encontro de action figures ali, para a prefeitura está abrindo esse espaço para vocês, e além vai ter outras coisas também, além da feira, né? É uma iniciativa inédita, assim, porque o Taberna ficou muito confinado no Cartoon, não que seja um problema, o Cartoon sempre nos recebeu muito bem, só que o evento ficou pequeno, e a gente resolveu fazer um espaço maior para receber mais público, já que o público também foi evoluindo, né? O evento começou só com um mero encontro de colecionadores, mas começou a agregar mais pessoas. Então, é preciso um espaço maior e a gente está abrindo esse espaço. Vai ter food trucks também, né? As gurias do Macuco, que é uma cervejaria de garotas, vão estar presentes lá também. A hamburgueria de Canoas, que é a Luiz Hambúrguer. E as delícias da Gina, com tortinhas para o pessoal saborear um doce lá. Então, é um evento
com entrada franca. Além, né, das lojas, o colecionador Império Geek, que estarão apresentando estes e mais... É. Mais figuras de ação para a galera. E rola mercado de pulga, quem tem também boneco pode ir para fazer troca. Isso. Também. Tranquilo, sem restrição de escala, formato, todo mundo é bem-vindo aí. Todos e a entrada é gratuita, né, pessoal? Então, galera, tá feito o convite aí, no domingão, a partir das 14 horas. Isso, 14 horas, já estaremos recebendo todo mundo lá. Legal. Xande, mais uma vez, obrigado pela presença. Obrigado por ter trazido o Falco. Opa, me trouxe isso. Boas lembranças. Luiz também. Obrigado. Valeu, boa feira lá. E agora a gente segue com a cobertura da Feira do Livro aqui de Porto Alegre. Hoje à tarde, a Patrícia Salvador esteve por lá e o assunto foi literatura fantástica. Fala aí, Paty. Oi, Sassá. Boa tarde para quem está acompanhando o Radar. A Feira do Livro, ela traz todo tipo de literatura e um dos focos também é a literatura fantástica, esse universo super grande que a gente vai saber um pouco mais aqui com o Duda Falcão. Duda, tu já apresentou o evento Tu Frankenstein, que também virou livro em outras feiras, né? Como é que foi? Ah, esse evento foi fantástico, né? Durante alguns anos ocorreu aqui na Feira do Livro, né? A gente trazia escritores de diversos lugares para escrever histórias de horror e de fantasia, né? A gente passou pela Biblioteca Pública de Porto Alegre, pelo Teatro São Pedro, e nós já tivemos algumas edições do livro. Foi bem bacana. O que anda norteando a literatura fantástica? Bom, a literatura fantástica no Brasil tem sido produzida por diversos autores. Ela se dá em áreas do horror, da ficção científica e da fantasia. E tu tá trazendo também teu novo, né? Fala um pouquinho dele. Sim, esse aqui é o meu novo livro, O Comboio de Espectros, que teve sessão de autógrafos no dia 4 de novembro e está sendo vendido aqui também na Feira do Livro. E é um livro em que o carro-chefe é o horror. Mas eu trabalho, então, em diversos subgêneros da literatura fantástica, como o Weird Western ou Espada e Feitiçaria. Então, aqui o pessoal me acha um autor bem versátil dentro da literatura fantástica. Quem tiver esse livro em mãos, acredito que vai se divertir bastante com esse gênero. E que desafios a pessoa que quer entrar nesse gênero está enfrentando? Olha, o desafio é ser muito persistente, escrever muito, assistir aulas de escrita criativa, né? Bater na porta das editoras certas que podem receber o teu trabalho. Então é um desafio constante que exige bastante trabalho, sem dúvida, e que vale muito a pena. Muitas vezes as pessoas também se relacionam com esse tema através do cinema, das séries. Sim, no cinema é muito comum a gente ver histórias que são grandes sagas, como por exemplo Star Wars, né? Ou o próprio Harry Potter, né? São obras que lidam com o fantástico, né? E estão também no cinema, nos quadrinhos, na literatura, em jogos digitais, jogos de tabuleiro. Então a literatura fantástica, ela tem passado por diversas mídias diferentes. Em que momento essa literatura vive? Consegue falar assim, relacionar Brasil e mundo? Olha, eu acho que vive um dos melhores momentos, né? Ela foi se consolidando ao longo do século XX a partir de revistas pulp dos Estados Unidos, né? Que produziam esse tipo de literatura, mas agora com a internet, né? E a cultura de fãs, ela expandindo essas obras e se conversando sobre elas, tem se tornado assim, o melhor momento, eu acho, desse tipo de literatura. Conselho para quem quer começar nesse meio? Cara, escreva muito, vá a eventos, venha na Feira do Livro, né, para ver o que está acontecendo, conheça outros escritores, conheça editores e pode ter certeza que uma hora você também vai estar participando desse círculo. Ah, bacana então, obrigada, Duda. Valeu. Então acho que por hoje era isso, Patrícia Salvador e da Praça da Alfândega para o Radar, contigo, Sassá. Valeu, Patrícia, a gente faz uma pausa rapidinha, na volta tem mais bate-papo com a galera da Esfera Pedras e tem mais som também. Segura aí rapidinho, já estamos de volta. Thank you.
Tá aí, muito bom. Essa é a paulada da Esferas Pedras, galera. Felipe Magalhães na guitarra, bateria com o Luca Lona e o baixo Lucas Matos. Tudo bom? Tudo certo, galera? Tudo bem? Tudo certo. Funcionando? Tá saindo, tá saindo. Ah, tá. Não sai aqui no retorno, mas lá no ar o pessoal tá te ouvindo, Felipe. Tudo certo, mano? Primeiro assim, ó, é uma honra, é um sonho estar aqui. Pra nós, pra nós. Há muito tempo, o Radar faz parte do hockey. Nós assistimos, minha família tá assistindo. Estamos muito emocionados aqui. Quer mandar um beijo pro teu filho? Manda agora, aproveita agora. Lucas e Vitor. O Lucas é 5 anos, toca batera. Luana, minha esposa. Papai te ama. Legal, cara. Legal. Como é que nasceu essa ideia de fazer uma banda de rock instrumental, de rock, né? Mas eu li ali na história de vocês, vocês são uma banda nova, não tem nenhum ano, 7 meses, né, cara? Ainda estão dentro de uma gestação ainda, isso, né? Isso mesmo. Mas o que te inspirou foi o show de uma banda gaúcha, que é a Pata de Elefante, isso que mesmo. É de rock instrumental, que voltou agora às atividades. Foi isso, Felipe? Foi bem assim, ó, eu sempre tive banda vocal, tava sem banda. E aí eu fui no show da Pata e achei legal, assim, a Pata não é só a guitarra, é um ambiente e a galera curtindo sem vocal, curtindo o som da Pata. Bem interessante. Uhum. Aí reuni os caras aqui, encontrei um batera monstro aqui, um baixista muito bom e essa é a proposta, assim, que a galera escuta a nossa música, utiliza como ela quiser, porque a letra acaba condicionando, né? Então pode usar a nossa música para trilha que tu quiser. Essa é a ideia, né? O ambiente quem cria é a pessoa que está escutando, né? Não condicionado pela letra. Tá certo, é isso aí mesmo? O nosso isso batera aí. Lá. Isso aí. Tá certo, galera. Vocês estão gravando, vocês ganharam um edital aqui, ó. A galera tava eufórica hoje quando chegou aqui, porque ficaram sabendo que tinham ganhado um edital da Rádio Putz Grila, que é o edital Poa Rock. É, o álbum Poa Rock. O álbum Poa Rock, é isso. Tem duas músicas gravadas, tem várias bandas que eu lembro, Baby Budas, 3 para as 3. Sofá Jato, tem várias bandas legais. Uhum. E nós ficamos muito felizes, assim, porque vai ter duas músicas gravadas, produzidas, e vai ter algum show, alguma participação no festival. Isso é muito bom pra gente, né? Banda começando agora, já ganhando edital, é muito, claro. Muito legal. Momento muito bom. E vocês vão fazer um ensaio aberto também, no Legado. No Legado. Ainda não tá confirmada a data, mas a ideia é assim, ó, como nós queremos entrar pra trilha sonora, indústria cinematográfica, a gente acha... Pelo menos todo mundo que escuta acha que combina o som da banda. A ideia é passar, tipo, um filme de terror antigo, preto e branco. E vocês fazendo a trilha, né? Isso. Exatamente. Ao vivo. E a pessoa comendo pipoquinha, vendo cinema, mas a algum momento não vai escutar nada, vai escutar só nosso som. Mas essa é a ideia com o Legado lá, que daqui a pouco vai ser agendado. Legal, não tem no Facebook. Isso, para por falar em Facebook, coloca de novo aí na tela, por favor, Cris, as páginas da galera. Enquanto eu me despeço, a galera vai se preparando aqui para tocar o próximo. O senhor vai trocar de guitarra, Felipe? Não, não, aqui é só para garantir. É só para garantir. Para ficar olhando um pouquinho. Tá certo. Galera, muito obrigado muito pela obrigado, presença hein? De Nós vocês. Cara. Obrigado. Valeu. Quando tiverem novidades, por favor, encaminhem para gente, tá? Muito obrigado. Sempre estaremos. Valeu. Eu vou encerrando por aqui o Radar ao som da Esferas Pedras. Estamos de volta amanhã, 6 da tarde, com mais o Radar aqui pela TVE. Tchau.